Bom, pessoal, depois, né, dela me comer, ou quase, só um pedaço, estou um pouco debilitado, mas a gente vai fazer a nossa receita do Danishes. Isso mesmo, aquele que você vê no Santa Clarita Diet, no seriado, que eles estão sempre oferecendo para as pessoas comer, aquela maravilha dinamarquesa, a gente vai fazer aqui na versão vegana. Aí é só você colocar a massa, né, e cortar em tirinhas. Tem receitas para fazer a massa também, né? Mas muito complicado, muito tempo. E a nossa cozinha é prática e rápida, né, mãe? É, você encontra essa massa aqui nos principais supermercados. Shibata Supermercados tem na versão vegana. Depois de você fazer esse caracolzinho, né? A gente vai pegar aqui o meio e apertar com o dedo, tá? Vou mostrar bem aqui como é que é. Porque é aqui que vai o recheio, tá? Então você aperta aqui para poder ter uma base onde vazar, né? Não vazar o recheio. E aí a gente vai fazer a base do cream cheese, que é uma colher de açúcar junto com o cream cheese, vegan cream cheese, que a gente já ensinou a fazer aqui no canal. E vai colocar um pouquinho em todos. Isso, né? Vai colocar um pouquinho em cada um, uma colherzinha em cada um. Agora você pode fazer recheios diversos, né? Aqui a gente vai usar um pouco de nuts. Aí você pode colocar um mix aqui por cima. E chocolates belgas, maravilhoso. Geleia de amora, você pode usar a geleia de sua preferência. Essa aqui é uma geleia de amora orgânica. E é isso aí. Vai pro forno de 10 a 15 minutos no forno pré-aquecido no fogo alto. Bom, pessoal, agora está pronto o nosso Danishes do Santa Clarita Diet e vamos experimentar então essa receita aqui, né? A gente sabe que com essa receita que a gente descobre se a pessoa é zumbi ou não é, né? Você vai comer? Não, obrigada. Hã? Come? Não, obrigada. Pode comer você. Prefiro carne humana. Meu Deus. Ó, muito bom. Crocante embaixo, tá quentinho ainda. O limão, ele dá uma quebrada no açúcar nessa calda. E também o cream cheese com geleia de amora. Meu Deus, vou até experimentar outro, porque um só é pouco. Pois é, que sou do nosso. Tá bom. Pena que zumbi não come. Tchau. Ai, senhor. Eu ia ficar velha, ia fazer isso. Você divide pular nas minhas costas igual ela faz, né? Ah, caiu os dois aqui, arrebenta.